Zombie apocalypse. Foi o canal ETS Gameplay do nosso amigo Alex. O link aí tá na descrição aí do download do som para esse B10 aqui, N da Rogue da Impera Mods. Achei que tá melhor do que o original do Onix. Não é o original, o som não é o original B10, né? É do F10. Então fica a critério de quem gostar. Eu curti demais o som. Já botei. Lembrando, quando você for substituir, vai ter que substituir o som original. Então, caso você não queira, é só depois excluir o ônibus, baixar de novo e jogar na pasta mod. Tá feito. Quem quiser testar aí, tá disponível no link no vídeo anterior. Na descrição deixei o canal do nosso amigo ETS Gameplay aí, do nosso amigo Alex, que disponibilizou o som aí pra gente. O amigo dele que fez, não falou o nome do amigo, então desculpa aí, mas o crédito é do amigo dele que fez o som. Então, uma viagemzinha rápida aqui, com ônibus extra, período do carnaval, mesmo assim a galera tá pegando estrada. Então, tem bloco em Tabatã, a rodoviária tá cheia aqui. É aqui pertinho, então a galera tá preferindo ir de ônibus. Vamos tomar aquela gelada, né? Curtir aí o carnaval. Já tá acabando já o mês de fevereiro, mas a galera tá curtindo aí. Galera aí que me conhece sabe, eu tenho todos os ônibus aí da linha GV, né? G5. E aí, Impera Mods esqueceu de botar, eu não achei, mas eu creio que não. Foi o GPS no ônibus. Não encontrei não. Como o mapa ODR a gente já conhece. Já rodei tanto nesse mapa, eu acho que é o mapa que eu mais rodei no FPS. Esse e o Rota do Nordeste aí. Dois mapas top. Que representa o Nordeste aí. Como eu ia dizendo, como eu sou fã, já sempre falo com os caras aí pra. Os caras só querem fazer G7, G7, G7. Eu tive que trazer uma linha G. Cada linha G6 que não tem, só tem aqueles ônibus quadradão lá da Mega King. Tá precisando dar uma guaribada aí na linha G7 aí.
GG5 já tem bastante, graças a Deus. Tem Fera Mods, a CD3 de Shop aí. Fizeram aí, eu que agradeço demais. Né? E mais uma vez falando aí pra galera, eu vim de pirataria usando aí como preço acessível. Esse aqui na Fera Mods tá a promoção aí. Tá 15, 16 reais, 15 e pouco. Vale a pena você ter um mod de qualidade sempre atualizado. O mod pirata aí nunca são igual ao mod original. E a galera tem um trabalho para fazer o mod aí, cara. Não custa nada a gente dar uma contribuição aí. Contribui uma vez. Não custa nada. A gente tem esses homens top aí, bem detalhados sim. Claro, a gente não fica satisfeito também com algumas coisas, mas meio nada que atrapalhe, né? Então a galera faz o que pode aí pra gente, não custa nada a gente retribuir um pouquinho. Eu tenho muitos ônibus, mas não comprei de uma vez, fui comprando aos poucos. Um mês eu comprava um, quando dava eu comprava dois, três. Então vocês podem ter também, melhor do que estar com essa parada aí de pirataria. Criançada aí que joga também, é só pedir os pais por 15, 20 reais, 22 reais, 25 reais um ônibus aí, cara. Então vale a pena. O mapa aí, a galera aí que não é o trabalho de fazer o mapa aí, show de bola aí. Tem muitos que vão atrás de pirataria. Dá uma força galera do mapa também aí, comprar um mapa top, isso aí dá trabalho pros caras fazer, né? Como eu tenho quase todos aí, falo do canal também. Eu sempre faço um esforcinho pra comprar, né? Não custa nada. A galera aí passa horas e horas editando, fazendo as coisas. E pra gente querer de graça também, né? Os caras estão querendo trabalhar pra fazer isso aí. Essa rodoviária maravilhosa aí do Mapa Orc, um espetáculo pra gente aí, mapa exclusivo pra ônibus aí, show de bola, parabéns aí pro Jonathan mais uma vez, só agradece, né? E vamos contribuir aí, rapaziada, quem puder aí, deixar pra lá esse negócio de mod pirata aí, não dá certo não. E vocês não tem um mod de qualidade, né? A gente sempre recebe atualização, não é bom quando atualiza a gente receber o mod certinho, receber logo a atualização, ao invés de ficar esperando alguém aí, algum doido aí, o barco pra você jogar. Muitos nem chega a baixar, né? Mas tem uma boa parte aí que igual a gente vê, né? Tem site aí, tem uns ônibus aí tudo pirata aí e com vários não sei quantos mil download aí. Então isso aí dá prejuízo pra galera, né, que se esforça pra fazer os ônibus pra gente que gosta, né? Então não é caro, né, pelo trabalho que a galera tem. Os ônibus não são caros, então a gente vai comprando aos poucos. Um mês compra um, outro mês compra outro, daqui a pouco você tá cheio de ônibus aí. Então chega no destino, descer a galera aí. Rodoviária tudo lotada. A galera tá viajando ainda pro carnaval, né? Os cagontismo botou até os ônibus extra aqui que tava escalado. Isso aí, rapaziada. Então, em breve nós traz mais alguma novidade aí pra vocês. Valeu? Então, fui. Até mais.